Aqui começa a sequência das sequências, que é a música das músicas, segundo Luciano. E aqui começa o teu desejo, que é o delírio do meu desejo. A música é o desejo dos desejos.
música contemporânea. Sono profondamente convinto che la musica la si ama, si studia, la si fa, la si usa, ma non si può raccontare in televisione o sui giornali. Penso che la musica sia sempre contemporanea che ascolta. E se questo sia un parlo di musica contemporanea, è anche per convincermi che sta sempre a noi, tentare di capire questo fenomeno così incredibile, avvolgente, che la musica, questo fenomeno che sta intorno a noi, dentro di noi, dentro di noi e davanti a noi. Totalmente.
I'm sorry.
teve meio afirmado. For a woman. Digo-te, por quê? Eu sou a seca careta de um clown. Por que quer saber, te digo? Por que te digo por quê?
Thank you.
tem um domínio absoluto da microarticulação, da escritura, do seu detalhe, acelerado. Então, ele é um grande mestre de simultaneidades. A sequência, por exemplo, que nada mais são de sequências, na realidade, é onde ele leva as últimas consequências, consequência. A ideia do que ele chama de polifonia latente. É você ouvir uma linha que a rigor é monódica e monofônica, e a partir de uma articulação muito variada dos seus elementos no tempo, numa condensação da articulação no tempo, você estabelece relações de parentesco que se costuram como se fossem tramas. E você estabelece, na verdade, uma escuta de uma linha que se bifurca em caracteres simultâneos. Então, apesar das coisas acontecerem de uma maneira, digamos, sintagmática, ou seja, num sintagma, numa cronologia temporal, uma sucessividade, você tem uma apresentação costura de identidades, de micromemórias, de fosforescências, que tece uma espécie de polifonia. Então você tem uma grande complexidade de uma linha única. Ferramentos, açoitamentos e depois morrer.